parabéns pela sua 11ª semana gestacional. Agora, estamos chegando ao final do primeiro trimestre e você com certeza está explodindo de vontade de contar para todo mundo. Mas segura só mais um pouquinho, que com certeza logo logo você vai poder abraçar e beijar todo mundo e receber todo o carinho de todos os que estão ao seu redor. Algo muito importante é, a partir de agora, começar a procurar atividade física. Na verdade, você já deveria ter procurado e agora começar a praticar atividade física. Muito importante que seja com um profissional de educação física e que ainda tenha uma especialização em trabalho com gestante. E para isso também é extremamente importante que você procure seu médico para pegar uma autorização e verificar se você pode estar realizando essa atividade física. A gente não indica iniciar uma atividade física, algo novo, antes de completar 12ª semana, o primeiro trimestre. Então, corre atrás para a semana que vem você já começar a praticar, já busca aí informação, já faz matrícula, já se resolve para que isso possa te ajudar. Outra coisa que vai ajudar muito agora nesse momento é a questão da água. A gente precisa aumentar a ingestão de água para diminuir inchaços e prisão de ventre. Meninas, agora também vai começar um calorão, você já reparou? Nossa, não tem mais frio. Eu era uma pessoa extremamente friorenta e grávida, fiquei calorenta. Isso porque aumenta o fluxo sanguíneo, cerca de 50% de sangue a mais por minuto. É muito sangue, o coração fica, ó, bombeando pra caramba, porque óbvio, tem um bebezinho ali dentro que está em formação, certo? Algo muito legal é que o cabelo fica totalmente volumoso, sedoso, cresce pra caramba, unha também, mas em contrapartida, se você sofre de acne, vai aumentar, porque tudo vai ficar mais oleoso, inclusive a pele. Dizem que isso é por dois fatores, decorrente do aumento dos hormônios e desse aumento do fluxo sanguíneo. Então, somando os dois, vai dar isso, né? Unhas, cabelos sedosos, mas a pele também vai ficar mais oleosa. A partir dessa semana, os seus enjoos vão começar a melhorar. Uhul! Porque o HCG começa a diminuir e ele vai sumir completamente na 12ª semana. Agora, as enxaquecas também vão zerar. Porém, as dores de cabeça, essas laterais, podem permanecer e até aumentar devido ao aumento desse fluxo sanguíneo que eu acabei de te explicar. Agora vamos falar sobre o seu bebezinho? Ele já tá do tamanho, gente, de um tomate cereja. É, ele tá grandão, cerca de 60 milímetros e o peso dele é em torno de 10 gramas. E agora que ele já é um feto, ele já está super desenvolvido, vocês sabiam que ele não tem mais aquele formato de Czinho, ele já começa a se esticar. É. E por que ele se estica? Porque os ossos dele já estão mais rígidos. Então ele começa a ter um aspecto mais humano e não mais aquele aspecto de girininho. A cabeça dele também já está bem menor e a gente também já tem a formação aí da íris. Ele ainda não te escuta, mas ali já está tudo completamente formado e a gente já tem os primeiros pelinhos da pele, acredita? Muito legal, né? E outra informação é que agora ele começa a ter esses movimentos de se alongar, de se esticar, e os dedos das mãos e dos pés, que antes eram grudadinhos, agora eles já estão separados. Mas sabe o que é mais incrível e importante dessa semana para o seu bebezinho? É que ele começa agora a produzir os seus próprios glóbulos vermelhos. Incrível, né? Agora a gente já tem aí o começo, o início da placenta, porque até agora quem dava tudo para ele era você. E agora ele começa a ter a sua própria produção de glóbulos vermelhos. Incrível, não é? Dica da semana. Nós precisamos cuidar agora com relação ao açúcar.
A gente tem aí uma dificuldade muito grande e pode gerar também uma diabetes gestacional. Então, vamos começar a controlar a ingestão de açúcar e a diminuição também de sal da sua alimentação. Isso vai te ajudar com certeza no seu futuro gestacional. E a gente tem cerca de 50% de chance de saber o sexo do seu bebê no ultrassom. E a gente só tem 100% de chance aí de saber de certeza se você aguardar até 18 semanas ou se você fizer a sexagem fetal. Então, meninas, parabéns pela sua 11ª semana. Você está quase finalizando o primeiro trimestre e eu tenho certeza que está sendo incrível essa transformação. A partir de agora, você vai diminuir esses enjoos e vai começar a se sentir mais disposta, eu tenho certeza. E isso vai te ajudar a ter uma qualidade de vida melhor durante a gestação. Aproveita então, já deixa o seu like aqui embaixo se você está gostando da nossa série de gestação de semana a semana e já compartilha também esse vídeo com todas as suas amigas. Um grande beijo, fica com Deus e a gente se vê semana que vem. Tchau, tchau!